Ô, Biel, cadê você, cara? Pra me ajudar aqui. Tô por aí, na favela. Onde você tá? Puta que pariu. O cabo morrer pra um cababão é até que é suave, mas com pirateza. Morrer, Biel. Piratinha, né? Não, tô focando no Fabrício. Mas não tem sopa, cara. Nossa, eu dropei meus pó. Nossa, eu dropei Morreu? já. Hello, Daniel. Lipezinha me matou. Ah, viado. Tem sopa? Ah, ele pegou. Eu tinha sopa, velho. Ô, Biel, me dá uma tagzinha pra entrar nessas calças aqui. Pera aí. Aí, quem veio? Não é aqui. Aí, Biel, o que eu fiz com os três aí, ó, Biel? Acho que eu sou o melhor BR, fi. Jogou na lava? Joguei os três na lava. Porra, matei um. Matei outro! Nossa, tem que clipar isso aqui, né? Clipa aí, clipa aí. Ah, não, muito caro. Caralho, doido. Onde que ele vai essa porra, vi?